Salmo 141, versículo 2, o salmista é expressado essa verdade, dizendo: suba, ó Deus, a minha oração perante a tua face com incenso. Ou seja, o altar do incenso estava diante da porta que dava acesso à presença dele. Deus está nos ensinando: para chegar na minha presença, é só na minha oração.